Ao navegar pela internet, você sempre se conecta a um servidor DNS. É ele que permite acessar sites, já que ele traduz endereços IPs em domínios. Nesta semana, a Cloudflare liberou dois servidores DNS com proteção extra contra malwares e outros recursos interessantes. O Olhar Digital preparou um passo a passo para que você veja como usá-los para ficar protegido na internet. Logo após o boletim, acesse a nossa seção de dicas e tutoriais e confira.